rapaziada, primeira faixa do EP, tá ligado? Vamos gravar uma clipada aí com 14 inteiro em peso aqui, ó, o 14 aí. Galena, meu mano, F3, meu mano, da Glock, meu mano, todo mundo meu mano, menos o Grizzly. E aí? É isso, Tivitinho. Caramba, Tivitinho é de verdade, mano. Dá uma palhinha, Tivitinho, pra rapaziada. Mikezinho, meu mano. Bobby, meu mano. O Grizzly, moleque. Satisfação imensa, mano. Tá da hora? Me abraçou imensamente, tem nem palavra. A tropa colou, mano? Ô, colou, a tropa toda do QTZ aí, ó. Quem que é seus mano aí? Explica aí pra nós. Meu mano da Lena, meu mano da Glock, meu mano F3 aqui, tá ligado? Só meu mano, mano. Só meu mano de verdade. É a gang. É a gang. Tá ligado? É nóis, cachorro. Tamo junto, de verdade. Tamo junto. Falei com meu pai que terça-feira sai com ele. Meu pai tá aqui todo dia, né, mano? Tivitinho, só uma vez. Caralho, fala que meu pai é igual o Tivitinho, aparece só uma vez. Caralho. Pesado. E aí? Não é que vai brilhar agora, porque vai lançar vários trampos. Uma parceirinha aí, eu tô tudo chateado. Vamos lá, Jafar. Fala aí também. Tá doidinho já, velho. Amanheceu. E aí? Me levantei. Parecia ser apenas mais um dia, como qualquer outro. Estava pensando. Só vocês. Pensamento lá no ar. Geral. Decidindo largar tudo e parar. Só Deus. Só Deus sabe o que eu passei. Sabe o que eu tô fazendo. Vai comigo. Eu falei pra todos, mano. Não pare, ele está vendo. Condomínio tá fechado e os cria tá de lá. Vem pra cá, minha gang, vai escutar cá, tu vai escutar cá. Já bateram no radinho, poisão, vaca tentando embicar. Mano, eu juro que essa Glock cheia de ódio, cheia de raiva vai descarregar. Já bateram no radinho, vaca tentando imitar. Mano, eu juro que essa Glock cheia de ódio, cheia de raiva vai descarregar. Mano, vai descarregar. Tenta tocar no meu mano, eu vou atirar. Tá. Meus mano tão tudo na pista. Com arca de madeira, uma mesa de madeira. Um mano pela manhã, não tenta com 14, nós não liga pra nada. Eu juro que essa Glock canta tipo lararirara. Lara, lara, a Glock canta tipo lararirara. Estresse, bota mais papo reto, mano. Eu não quero ver meu mano nessa guerra, mano. Yeah. Uou, uou, uou. Uou, uou, uou. Uou, uou, uou. Olha o 14 aí. Só os bravos, porra. Aldeia Records, mano. Coelho pegou a GoPro, agora só não quer mais tirar foto da gente, só quer filmar. Porra, Coelho.
Não, agora vai ter que filme ali. Vai ter que aparecer, né, porra? O brabo de um. Os caras aqui que são os brabos, pô. É, mostra aí a cena aí. Aí, velho. Cê é louco. Workstation. Pô, mano, tamo feliz pra caralho conhecer uma rapaziada sincera aqui, certo, mano? Clipezado do Marquezinho vai ficar show de bola, Tivitinho ali, vai entrar a cena dele daqui a pouquinho, onde ele vai dar uma encarada na mina e a outra vai cobrar que é a mulher dele, tá ligado? O bagulho vai ficar louco, mano. Spoilers. E por isso, sabe, rapaziadinha, tamo na vivência aqui, de um clipe que todo mundo tem que ficar parado, tá ligado? Tá dando aquele trabalhinho, mas vai ficar, ó, daquele jeitão. Quem foi que fez a produção? Quem foi? Foi o Choque. Os caras. Como é que é trabalhar com esse maluco aí? Com o Mike? Porra, é um estresse da porra, velho. É pique criança, tem que falar assim, Mike, não faz isso, ele tá lá fazendo, velho. 4 horas pra gravar a voz, velho. Qual autotune ainda? Imagina se fosse normal. Acabou de ver nesse make-off aí, imagem do primeiro videoclipe do meu EP. Primeiro feat foi group junto com o Jafari. Tá ligado? Tchiti! E é isso, o bagulho tá pra sair, horas e horas de gravação, e o bagulho ficou pá, pá.